Olá, eu tava com um problema na minha cadeira, que o rodízio tava muito duro. Aí eu procurei na internet alguns vídeos que ensinavam como tirar o rodízio, alguns utilizando chave de boca, chave de fenda, mas não deu muito certo aqui, que força muito a roda e pode às vezes quebrar. Então, eu desenvolvi um método, também é bastante eficiente, para quem quer, tiver o mesmo problema que eu, tiver querendo tirar o rodízio para poder fazer a limpeza. Que estava muito duro aqui, ó, não estava rodando, estava embuchado, com sujeira e está enferrujado. Então, a gente precisa de uma chave de fenda. Então, com a chave de fenda a gente consegue tirar aqui, fazendo uma leve pressão, uma pressãozinha, ele sai, entendeu? Aí, a gente precisa de um tijolo com furo, martelo, uma chave de fenda pequena, pode ser uma faca, um pedaço de papel. Então, como é que faz? Primeiro, o rodízio, ele tem se fosse uma tampinha aqui, precisa tirar para poder ter acesso ao eixo. Então, pode ser com a faca mesmo que tire. Então, a gente tira aqui. Tirado aí, ó. Aí tem o buraco aqui do onde tem o eixo. Tem que se ater porque um lado ele sai, o outro lado ele tem tipo uma cabeça de um prego, então ele não sai, então tem que abrir o lado que ele é mais fino. Aí com esse lado mais fino, põe pra cima, coloca no buraco do tijolo, vamos pôr um papel para não arranhar, né? Aí vai com a chave de fenda, posiciona aqui em cima do parafuso do eixo e bate com o martelo até ele sair. Pronto. Tá aí, ó. As rodas. E aqui embaixo, o buraco do tijolo. Tá o eixo. Prontinho. Não quebrou as rodas, ó. Não sujou. Tá inteira, intacta. E eu tirei. Agora eu vou ali lixar e engraxar aqui pra poder colocar de volta. Ok, valeu.